Matheus aparece nessas imagens, com pressa, para afiar facas. No balcão, o namorado de Tainá demonstra impaciência. O comportamento chamou a atenção dos funcionários da loja. O dono do estabelecimento, o qual ele afiou as facas, foi muito categórico, ele aparentava estar muito nervoso. E quando ele foi confrontado no depoimento de polícia, perguntando, indagado sobre as facas, ele disse que as facas quebraram quando ele fazia uma poda e simplesmente não sabe explicar. Matheus também foi flagrado em um supermercado usando o celular da namorada para escrever mensagens se passando por ela. Veja que ele tenta simular que está tudo bem entre os dois, com palavras de carinho. Para a polícia, naquele momento em que Matheus faz compras, a jovem já estaria morta. Em nenhum momento a Tainá estava lá, apesar que as antenas dos celulares dela a todo momento apontavam para aquele local. Veja o momento em que ele chega no carro com 6 galões de água sanitária. Vizinhos confirmam terem visto Tainá na casa do namorado antes de sumir. Buscas foram feitas pela polícia e os bombeiros na região onde o carro de Matheus passou. O celular dele foi identificado pelas antenas, mas apesar dos esforços, nada foi encontrado. A gente tem muita coisa na mão, mas não acha a Tainá. Dona Elaine esteve com a filha pela última vez no dia exato em que comemorava o aniversário. Não tem Natal, Ano Novo, aniversário. Não tem mais. Não tem mais. Que eu agradeço a Deus que foi. Ela comemorou comigo, ela me deu o último abraço, me deu o último beijo, me disse o último eu te amo. Só uma coisa que ela me disse que não aconteceu, ela falou, eu volto para fazer o bolo que a senhora tá com vontade. Horas de análises de câmeras de segurança resultaram em um inquérito de mais de 1000 páginas. Por quase 3 horas, o carro de Matheus foi gravado por radares inteligentes em plena madrugada. De acordo com a polícia, o objetivo dele seria se livrar do corpo da namorada, que nunca foi encontrado. Mesmo assim, os policiais não têm dúvidas que Matheus teria matado a companheira. Inclusive, ele teria pesquisado na internet maneiras de se livrar de um corpo. Matheus aguarda o julgamento preso. Em nenhum momento ele esboça qualquer tipo de reação de emoção, até por uma pessoa que, pela versão dele, estaria injustamente presa, ele não esboça qualquer tipo de emoção. Muito pelo contrário, o que eu consigo vislumbrar nele é o arrependimento por ter sido pego, mas não o arrependimento pelo delito que ele cometeu. Dona Elaine se emociona ao pensar que a filha que Tainá carregava na barriga estaria nascendo por agora. Ela falava, né, que era uma menina, que não tinha feito ultrassom, nem dava pra fazer ainda. Eu sonhei com ela falando. Eu sonhei com ela rindo e falando pra mim, mãe, eu não falei que era uma menina. Meu Deus, que caso surreal, misericórdia. Agora a gente muda.